ouvir o que disse o apóstolo Paulo aos Gálatas, no capítulo 5, no versículo 7 e 8. Olha lá. Vós corris bem. Quem vos impediu de continuardes de obedecer à verdade? Versículo de número 8. Esta persuasão não vem daquele que vos chama. Vamos fazer uma breve confissão. Senhor e Cristo, eu te louvo e te engrandeço o nome, porque tu concede a nós, meros mortais na carne, a fazer uso de uma porção da tua santa palavra. Esta palavra que é viva, ela é eficaz e ela é mais penetrante do que qualquer espada afiada de dois gumes. Esta manhã eu te peço, uma vez mais, que tu me ajudes a empurrar essa espada bem fundo e que ela produza o efeito que só ela pode fazer. Para isso, eu te peço que tu me uses, porque eu vou usar essa espada poderosa. E os irmãos aqui pelo YouTube digam amém. Amém. Meus amados irmãos, família espiritual, povo de propriedade exclusiva do Senhor, a igreja dos Gálatas foi uma igreja chamada para andar na graça de Cristo. Eles não conheceram outra palavra a não ser a que o apóstolo Paulo pregava. No capítulo de número 1, a partir do versículo de número 6, o apóstolo Paulo declara, digita para mim, Miguel, e a gente volta aí, por favor, Gálatas capítulo 1, versículo 6, tem muita gente lá do outro lado, nova no Evangelho, e não entende perfeitamente. Olha isso, ó. Admira-me, disse Paulo aos Gálatas, que vocês estejais passando tão depressa daquele que vos chamou na lei de Moisés. O chamado para a igreja do novo pacto é na graça de Cristo. Qualquer pessoa que não esteja vivendo o Evangelho, não está no chamado do Pai, está retrocedendo, numa decadência espiritual, está vivendo debaixo da lei de Moisés, está andando naquilo que os homens imaginam que deve ser bom. Os pastores, quando pregam uma palavra dentro da igreja, e tem uns que têm técnicas de oratória, palavras persuasivas, eles vão aqui na lei de Moisés, e começam a pregar, porque Davi, porque Sansão, porque Jefté, porque mais sacrifício melhor, mas tudo isto é a lei. Eu não sou o Jefté, eu não sou o Davi. Ah, haja visto que o que se mais ouve então é o jejum de Daniel. Oh, mas o jejum de Daniel então não é um jejum de um defunto? E as práticas de Daniel não eram uma prática debaixo da lei? Então, o que estava causando espanto e admiração em Paulo é que esta igreja aqui, que não conheceu outra palavra a não ser o chamado na graça, estava retrocedendo a lei. Paulo fez uma viagem, pregou o Evangelho aos Gálatas e foi a uma viagem missionária. Quando ele voltou, ele viu a igreja impregnada de judaísmo. Ele viu jejum, ele viu rituais dentro da igreja, ele viu as pessoas idolatrando homens, veneração ao púlpito, chamando um lugar, um tabrado de madeira de altar. Meu amado, isso é a mais pura heresia, alguém entrar dentro de um lugar e falar, traga para o altar. Altar era no tabernáculo, era o judaísmo, o nosso altar é Cristo, aqui não há nenhum poder, nenhuma influência, isto é um tabrado que nós colocamos aqui, para que a divulgação da mensagem fica mais ampla, mais nítida, mais confortável. Mas independe se está pregando aqui ou dentro de um pântano, isso não faz diferença nenhuma, não é o local. Adão estava no paraíso, no melhor lugar que se pode viver,
Errou. Judas estava no melhor colegiado, no colegiado apostólico, sobre o mestre por excelências. Falhou. A igreja tem essas manobras. Era exatamente isso que estava corrompendo aquela igreja. Admira-me que estejais passando tão depressa daquele que vos chamou na graça de Cristo para outro evangelho. Ora, pressão não é um jogo de palavra, para você entender. Se saiu da graça, você passa para outro evangelho. Significa que só existe um evangelho a ser pregado. É qual? É onde Cristo chamou os crentes. Ali tem uma vírgula, olha o que ele diz no versículo 7, o qual não é outro. Então quem passa para um outro evangelho, na verdade não é evangelho, o qual na verdade não é outro, senão, e isto fora da graça, senão que há alguns que vos perturbam e querem perverter o evangelho de Cristo. É o que aconteceu hoje, o evangelho está pervertido, meu irmão. Já disse aqui 1 milhão de vezes e vou dizer 1 milhão e 1. O pastor vai num cartório de pessoas jurídicas e diz: quero abrir uma igreja. E lá, o rapaz do cartório pergunta: é do âmbito religioso? Então é sem fins lucrativos, não é isso? O pastor diz: sim, sem fins lucrativos. E abre a igreja. E a igreja só vive de fins lucrativos. A mentira já começa na sua abertura. Sem dinheiro a igreja não sobrevive, meu irmão. A igreja aí fora está sentada sobre mamon. Não tem nada a ver com Cristo. Porque ou serve a Cristo ou serve a mamon. Ninguém pode servir a dois senhores. E quem são os responsáveis por isso? Nós. Éramos. Não somos mais. Não vamos nos prestar mais a esse capricho de engordar cofres, de enriquecer homens e empobrecer o nosso espírito com uma mensagem que não condiz com a realidade para a igreja. Agora, por que que as pessoas se permitem isso? Porque as pessoas são enfeitiçadas. As pessoas são encantadas com movimentos dentro da igreja. As pessoas gostam do reteté. As pessoas gostam da profecia. Aquilo mexe, né? O cara ali, ele começa aquele negócio. Tem uns que pegam a unção do telefone, né? A minha unção era do telefone. Então, Paulo estava dizendo: o qual não é outro, senão há alguns que vos perturbam e querem perverter o evangelho de Cristo. Como é que se perverte o evangelho de Cristo? Trazendo Moisés. Trazendo a lei. E a lei faz o quê? Perturba, porque ninguém poderia cumprir a lei. Aí você faz uma campanha da prosperidade, não fica próspero, porque nenhum dos senhores deixaram de trabalhar. Quem aqui já fez campanha, diga ui. Quem deixou de trabalhar, diga amém. Aí ninguém deixou de trabalhar. É verdade. Então isso perturba, isso perverte. E disse Paulo no versículo de número 8, olha lá: mais ainda que nós, Paulo, Barnabé, Silvano, Priscila, Áquila, mais ainda que nós, ou mesmo um anjo vindo do céu, vos prega evangelho que vá além do que vos temos pregado, o evangelho do Cristo ressuscitado, seja anátema. E quando você entra, não, sinceridade. Sinceridade, aqui ninguém entra, tem umas três cepas, Delta, é Delta, né? Era indiana, é russa? Oi? É russa. Ah, tá. Meu amado, seja sincero, você ouvia evangelho do Cristo ressuscitado nas igrejas? Eu não me canso de falar, o que nós ouvíamos era o jargão de Paulo: a vitória é nossa. E se Deus é por nós, é isso que nós ouvíamos do evangelho. Mas você já ouviu nesses lugares dizendo que nem morte, nem vida, nem os anjos, nem os poderes, nem os principados pode separar do amor de Deus e que a salvação de vocês está garantida desde antes da fundação do mundo? Vocês já ouviram? Não.
Claro que não, se falar isso, a igreja fica vazia. As pessoas estão lá com medo de ir para o inferno, com medo do diabo e de Deus soltar a mão. Como é que o pastor vai dizer que se na palma da mão dele ninguém arrebata? Quem é que fica num lugar desse? Ninguém. É verdade. O que me mantinha lá dentro era isso. Não, calma, geral. Posso ser sincero? O que me mantinha dentro da igreja era o medo que eu tinha do pastor, cara. Rapaz, mas aquele homem trabalhava no meu psicológico de uma forma tão grande, que quando ele falava para mim, ué, Geraldo, quer passar na minha frente? Quer tocar no ungido do Senhor? Olha aqui o que que diz lá o livro de Reis. Eu já sentia um líquido quente descendo aqui. Não era o óleo da unção, não, era urina de medo. Não, é jogo aberto, olho no olho, Salvador, porque era assim que a gente se sentia, o medo que a gente tinha daquele homem, meu irmão. E quando era pastor presidente, então, uala, olha lá, Deus falando ali, ó. Então Paulo estava dizendo, gente, se ainda for um anjo que venha do céu e pregar alguma coisa que eu preguei, que não seja a graça de Deus aonde vocês são chamados, que seja maldito, que seja anátema. Pode fazer chover. Ah, espera um pouquinho que eu estou querendo hoje. Vocês já repararam que os curandeiros não expulsam mais demônios? Os demônios estão de quarentena até agora, é? Não, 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 não. Me lembrei dessa, desceu fresquinha aqui, desceu no manto. É, aqui desce o manto também, meu irmão, do sarcasmo. Olha, meu amado, todos os cultos dos caras parecia 3, 4 demônios. 5 Exu, umas 3 pombagira. Gente, até aqueles caras que eram curados da cadeira de roda sumiram. Estão aonde? A coronavírus. Você entende que tudo isso era uma manobra, um comércio da fé? Ninguém cura mais ninguém, não tem mais demônio nenhum, os demônios subiram, as pombas não estão mais quicando, as pombas não estão mais girando, as pombas estão quietinhas. Gru, gru. Depois dessa explanação, você entende melhor o que Paulo estava escrevendo em Gálatas, no capítulo de número 5, Miguel, no versículo de número 7. Gru. Paulo disse então, depois disso que eu te expliquei, vocês corriam tão bem, quem vos impediu a continuar obedecer a verdade? E aqui entra uma frase que eu não entendo, como que uma pessoa, depois de ouvir a verdade do Evangelho, depois dela descobrir sobre o batismo, depois dela descobrir que o dízimo é uma verdadeira fraude, é um crime contra o que Cristo fez, depois dela descobrir que o ritual da Santa Ceia, na verdade não era Santa Ceia, era ceia, era um jantar dos judeus, que não eram feito todo primeiro domingo do mês, era anualmente, isto nunca foi na igreja, era dentro das casas, e que o Cristo disse que era a última que ele estaria fazendo, em obediência à lei de Moisés, que ele era um judeu. Como uma pessoa que descobre uma riqueza cheia de detalhes, um alimento cheio de nutrientes, ele retorna então à lei. E que quando você procura o cara, mas o cara está debaixo da lama se revolvendo, voltando ao vômito da religião. Paulo disse, vocês corriam tão bem. Quem vos impediu de continuar a desobedecer à verdade? Segura aí. E quando você questiona, o cara diz, não, eu voltei para a lei porque Deus me levou para lá. Espera aí. Então, Deus está te levando para um lugar que ele destruiu, porque ele pôs fim à lei, você está voltando para a lei, então esse é um Deus de confusão. Não, é porque Deus me levou para lá, para mim pregar lá. Ué, mas é você que prega. Quem prega é o pastor. Você está voltando porque te faz bem entregar umas profecias da carne, te faz bem o palco,
Porque as pessoas querem palco. Paulo diz no versículo 8, ele diz, olha lá, esta persuasão não vem daquele que vos chama. Então eu quero agora, 10 minutos explicando, eu quero trabalhar em cima desta palavra, o poder religioso do engano tem esse poder persuasivo. A chamada igreja, ela tem um poder de persuadir. Ela tem um poder de levar as pessoas a acreditarem naquilo que eles estão falando. Veja, eu mostro vários versículos do Evangelho. A pessoa tem dúvida. O pastor diz, Jesus é a porta e o primeiro que passar aqui vai ganhar um carro 0 quilômetro. Meu irmão, tem briga, nego mata, arranca o cabelo, a peruca fica no chão, a unha postiça cai. Aquele lábio agora que as pessoas estão... A minha esposa sabe o nome. É boca postiça, né? Hã? Ah, eu não troço desse. Tem briga para passar naquilo e ele não mostra em lugar nenhum. O pastor diz, sexta-feira que vem, campanha da vitória. Meu irmão, mas ninguém consegue nem entrar na porta. Porque isto é um poder persuasivo. De levar a pessoa a acreditar, por meios fictícios, que se ela praticar aquilo, ela acontece aquilo que o seu íntimo deseja. Como as pessoas estão em busca de realizações pessoais, não de vida e comunhão com o Cristo, entra no golpe. É verdade. As pessoas estão querendo casa própria. Você imagina? Se uma pessoa vai dar R$50 no envelope, Deus vai dar uma casa própria na Lagoa Rodrigo de Feitas. Meu irmão, eu dava 250 para ter 5. A vida que se querem com Deus. Então, o poder religioso é persuasivo. E ele vem carregado de sinais, de prodígios, mas que são da mentira. Já visto o exemplo que eu dei. Cadê? Que ninguém cura mais, ó. Cadê os homens curados? Os homens que têm dom de revelação? Não, porque a igreja que eu frequento, ela tem o dom de revelação. É mesmo, é? Vamos voltar em 2019, aonde um pastor desse revelou que havia pandemia e preparou o povo? É? Ué, mas cadê o culto da virada, o ano profético? Aonde estão, hein? Então, aonde estão os pastores que curavam cego, que mostrava na televisão pessoas levantando de cadeira de roda, e eles mesmo foram parar nos hospitais cheios de coronas de Covid? É verdade. Então, o poder religioso é um poder persuasivo, cheio de engano. Talvez você que me ouve, e que nós vamos agora avançar agora, talvez você que me ouve diz assim, mas ninguém me contou, eu fui curada lá. Mas João de Dedo também curou um montão de gente aí, foi até preso. Eu não posso falar que um homem daquele é de Deus. Ora, você vai lá na Aparecida, tem pessoas lá dando carro, tem pessoas dando roupa, e foram curadas também. Alguns irmãos que me ouvem aqui já fizeram promessa, papai disse isso. Valei-me, pai de inciso. Você está vendo aí? Foi curado lá, ó. Meu amado, isso é o poder enganoso da religião, meu irmão. Olha o que, que disse Mateus, capítulo 7, versículo de número 22. Leia comigo, leia comigo, por favor. Máscaras que entramos no território histórico da lei. Muitos, naquele dia, hão de dizer-me, Senhor, Senhor, porventura, olha o currículo da turma, não temos nós profetizados em teu nome, e em teu nome não expelimos demônio, e em teu nome não fizemos muitos milagres? Gente, que pessoas fizeram tudo isso? Todo mundo usado pelo Espírito Santo. Deve ter um conhecimento, uma intimidade muito grande com ele. Essas pessoas são de Deus purim.
Leia a resposta divina. Então lhes direi explicitamente: nunca vos conheci. Pô, para isso aqui. Volto 22. Ora, se o Cristo nunca os conheceu, aqueles milagres, aquelas operações, aqueles sinais vieram dele, haja visto que ele nunca vos conheceu, aquilo era um poder enganoso. Não tinha vínculo com ele, não tinha parte com ele, era um poder persuasivo que trabalha no psicológico das pessoas. Eu conheci uma irmã que ela dizia: eu não vou entrar nessa igreja que eu vou cair. Eu falei: minha irmã, não, porque se eu entrar lá eu caio. Minha irmã, aquilo é uma reunião, não é de pessoas caídas. A reunião em graça são de pessoas em pé, abençoadas com todas as sortes de bênçãos. Venha para a graça! Vive debaixo desse poder persuasivo. Nunca vos conheci. Ué, eles estavam fazendo o que lá então? Que diz que eles falaram: não, nós profetizamos, eu sei. Não, nós fizemos milagre em teu nome expelimos demônio. Eu sei, mas não partiu de mim, eu não tenho vínculo com vocês, eu não conheço vocês. Então, o que nós estávamos praticando era o quê? Bota lá, aqui, não tirou não, né, coisinha? Ficou aí, né? Lê aqui: apartai-vos de mim o que praticais a... A pergunta que eu faço é: profecia que eles estavam fazendo, expelindo demônios que eles estavam expelindo, o que eles estavam fazendo, dia e milagres, né, que eles disseram, o que eles estavam fazendo, primeiro, não era dele, porque ele diz que não conhecia. Segundo, aquilo era uma bênção para o povo, ou ele identificou como uma prática de iniquidade? É o que os pastores fazem dentro da igreja, uma prática de iniquidade, e tem de tudo. Tem venda de sabão, mão sobre a cabeça, e sai Satanás, né? Tem vários vídeos meus, né? As pessoas acham até cômico uma reunião dessa. Olha a ignorância do povo. Eles botam a mão na cabeça, botam a mão no joelho, agora desce. Não, só pode ser para isso, que se botar a mão na cabeça não sai nada. Você não tem nada aí para sair. O que está aí vive eternamente, que é o Espírito do Pai. Quem recebe? Quem recebe isso aí? Quem recebe? O que está na tua vida é o eterno, o Espírito do Eterno, meu amado. Sai o quê? Fica! Ele manda sair, eu digo: fica! Já está! Então tudo isso é um poder enganoso da religião, é prática de iniquidade, disse o Cristo nos dias de sua carne. Nos dias de Paulo tem uma passagem que nós já pregamos diversas vezes, 2 de Tessalonicenses capítulo 2, a partir do versículo de número 9, leia comigo por favor. Ora, o aparecimento do iníquo. Então as práticas são de iniquidade, não tem nada a ver com Deus. É o aparecimento de alguém usado por Deus, ou as práticas de sinais e prodígios que são da mentira, são devido a alguém que é iníquo, que pratica iniquidade? Leia: ora, o aparecimento do iníquo é segundo a eficácia de Satanás. Já explicamos o que quer dizer Satanás. Com todo o poder, olha o que, que o iníquo, que pratica iniquidade, vê se tem a mesma ligação com lá, com que ele disse: não vos conheço, que o que vocês praticam é iniquidade. Veja, olha, com todo o poder e sinais e prodígios que são da mentira. Cura nada. Eu desafio os curandeiros desse país que estão aí em quarentena. Se vocês curassem mesmo o povo, vocês curariam a vocês mesmos. Quando vocês ficam, engraçado é isso que eles dizem que eu ataco os vira-latas. Veja bem. Quando eles precisam de dinheiro, eles pedem ao povo.
Quando o povo precisa de dinheiro, eles mandam o povo pedir a Deus. Quando o povo fica doente, eles mandam o povo fazer uma campanha com o envelope. Quando eles ficam doentes, eles vão no Barra d'Oro ou no Sírio-Libanês, os melhores hospitais. Não, como que povo, como que alguém é cego para entender isto e não romper com isto? Então, ele disse que ele vem, mas é com todo o poder e sinais e prodígios da mentira, vírgula, olha lá, e com todo o engano de injustiça, a quem? Aos que perecem. E por quê? Porque não acolheram o amor da verdade para serem salvos da garra desses lobos. As pessoas não querem. Meu amado, o povo não quer evangelho. Glórias a Deus pela sua vida, que os teus olhos foram iluminados e você não vive mais debaixo dessas feitiçarias. Graças a Deus. Porque tem de tudo. Tem copo d'água, tem fita. Claro que não vão dar olho de boi, que também, pô, o cara com fita, copo d'água, bota o olho de boi dentro, fica escancarado a feitiçaria. Mas não, porque tem olho de boi, não tem? Lá na terrinha não tem olho de boi atrás da porta? Então, é o poder persuasivo que induz o erro. Diz no versículo de número 11, olha lá, é por este motivo, pois que Deus lhes manda a operação do erro. Segura. Para que deem crédito à mentira. Olha que triste. Como a pessoa não recebe o amor da verdade, diz que Deus, nos dias de Paulo, mandou a operação do erro. Meu irmão, o que está aí, fora da graça de Deus, é a operação do erro. Deus não compactua com o engano. Ou é verdade, ou não pode ter meias verdades. Ou é evangelho, ou é lei. Ou é Cristo, ou é Moisés. Não tem como água e óleo se misturar. Não tem como. Não tem como um homem dizer que prega a verdade e pregar Moisés. A lei e os profetas durou até Moisés. A verdade para a minha vida é o evangelho. O que me tira do engano é o evangelho. O evangelho é a espada afiada de dois gumes. Um homem pode dizer que prega a verdade e está aí sem trabalhar, vivendo do dinheiro das pessoas, comprando carro, comprando a mansão, enquanto as pessoas não têm nem o que comer direito? Como é que pode um homem dizer: eu sou um homem de Deus, se envolvendo em guerra civil, se envolvendo em política, incitando ódio, e com carro blindado, e com aviões, e com mansões, igrejas como templo em todos os lugares? Isso nunca partiu da verdade. Isso não tem vínculo com o Pai. E por isso que Paulo advertia em Romanos capítulo 16, versículo 17 e 18, olha lá, rogo-vos, irmãos, vê se a igreja faz isso, meu amado. Vê que as pessoas dizem: eu sou crente, mas é crente de Bíblia fechada. Eu acredito que neste momento, não hoje, domingo, mas essa mensagem chega às vezes a 100, 150 mil. Eu acredito que as pessoas têm que entender que ser crente de Bíblia aberta não é para qualquer um. As pessoas são crentes de Bíblia fechada. Se abrir, as práticas delas religiosas são condenadas, não passa meia. Porque uma é dizer muito. Se abrir a Bíblia, em especial o Novo Testamento, as práticas religiosas dos crentes não passa uma por aqui, a começar pela campanha. Passa? Não passa. A começar pelos reteté, que é igual o ponto da boa cumba, que eu não vou malhar o pessoal do lado de lá, que eles são melhores que os evangélicos, né, meu irmão? A começar por aí, é tudo igual. Ritual é o mesmo, a feitiçaria é a mesma, a simpatia é a mesma, lá tem pai de santo, aqui tem o pai da fé das pessoas, é a mesma coisa. Rogo-vos, irmãos, que noteis bem, aqueles, não, é lá mesmo, corre não, filho, corre não. Rogo-vos, irmãos, que noteis bem aqueles que provocam divisões e escândalos, leia, em desacordo com a doutrina que aprendestes. Volta lá e se reúne com eles.
Aí o cara diz para mim que é crente, eu apresento isso, aí que ele diz, eu vou lá, mas não tem nada a ver. Não, você vai lá, porque você não é cristão. Você vai lá, porque faz bem ao ego. Gosta de ser chamada de missionária, de dirigente da mesa de oração, tudo que Jesus mandou, tá? Jesus mandou fazer uma mesa de oração, um culto de busca do Espírito Santo, lembra aquela passagem? Quem lembra? Lembra? Aquela passagem do livro 171, versículo dos trouxas, sabe? Vou ler de novo. Rogo-vos, irmãos, que notei bem aqueles que provocam divisões e escândalos, em desacordo com a doutrina que Paulo pregava, a graça de Deus. Afastai-vos dele, tem mais. Fica aí, ti. Versículo 18. Porque esses tais não servem a Cristo nosso Senhor, e sim a seu próprio ventre, e com suaves palavras e lições enganam o coração dos incautos. Foi o que fizeram conosco, mas a graça de Deus nos libertou. Diga glória a Deus. Diga glória a Deus. Diga glória a Deus. Com o poder persuasivo. Venha. Pare de sofrer. Jesus tem uma obra na sua vida. Jesus te ama e eu também. Aí você, uala, tudo o que eu queria. Depois que você vem, ele diz, Deus vai soltar a mão sobre você. Você está roubando a Deus, você vai para o inferno, você está desviado, tem mais 7 demônios na tua vida, Satanás, pombagira, coisa ruim. Mas antes de eu entrar, Jesus me amava, tinha uma obra na minha vida, eu entrei, não dei dinheiro, já sou coisa ruim, sou 7 flechas. Efésios capítulo 4, versículo de número 14, tem mais aí alguma coisa? Tem, para que não sejamos como meninos agitados de um lado para o outro, e levados ao redor por todo o vento. Olha meu amado, um abençoado me disse, respeito a sua mensagem, mas o senhor tem que respeitar a minha, porque cada igreja tem a sua doutrina. A igreja de Cristo só tem uma doutrina, é o evangelho da graça de Deus, o resto é vento. Hoje corto o cabelo, aí você sai dessa porque cortava o cabelo e você não quer cortar, até porque peruca não se corta, se enrola. Aí você vai para outra, chega lá, usa o véu, aí você, o véu não vou colocar, aí você vai para outra com coque. São ventos de doutrina, de homens, que disse Paulo, pela artimanha de homem, que pela astúcia, induzem a verdade do evangelho, induzem eu, induzidos, eu fiz pela fé, não, você não fez pela fé, você foi induzido. O pastor disse que se você fizesse um jejum, meu irmão, você imagina se a pessoa ficar com fome, Deus vai dar uma bênção a ela? Não, eu fiz um jejum com um propósito, Geraldo, você não entende, tem que ter propósito. Tá, você fez jejum com um propósito de quê? De arrumar uma porta de emprego. Uau! Vamos pedir ao nosso presidente para falar na televisão, porque tem muita gente desempregada, já aproveita que a turma passa fome, segunda-feira Deus abre uma porta de emprego. Vamos avisar também a Ruanda, vamos avisar também a Moçambique, a Angola, vamos avisar os Países Baixos, que é só ficar com fome, e que Deus abre a porta. Deus agora é o gênio da lâmpada. E o pior é que fica com fome assim, Ricardo. Fazer um jejum de 6 da noite às 6. Precisa nem falar, né? Jantou. Andar 10 horas. É, vou comer uns 3 pão com ovo só. Aí come 3 pães com ovos. 11 horas, diz, é, não, até essa aí,
Vou comer uns dois potes de açaí que depois de meia-noite eu faço um jejum. 11h30? Ah, faz uns 3 miojinhos só com azeitona, devagar. Vai fazer jejum? 10 para meia-noite. Faz uma vitamina de banana que nós vamos entrar num propósito com Deus. Meia-noite, faz um jejum até 6 da manhã. 6 horas, o relógio diz que desperta. Senhor, entrega o meu jejum, minha porta de emprego. Pronto. Meu amado, quem estaria desempregado nesse país, meu amado? Quem estaria desempregado nesse país, meu amado? Ninguém. Então isto é uma coisa que se induz ao erro. É persuasivo, não tem nada a ver com o evangelho. Paulo explicou isso em 1 Coríntios capítulo 2, versículo 4. Eu vou ler também o versículo 5. Leia comigo, por favor. Eu só estou lendo e dando uma atualização. Eu estou aqui numa interpretação coerente em cima do que diz o evangelho, porque é isso que nós temos. Você já fez jejum? Já. E era de meia-noite às 6? Sim. Você comeu até que horas, mais ou menos? 5 para meia-noite? Venceu. Eu comi até 10 para meia-noite. Era isso que eu fazia. E ia dormir. A noite toda dormindo, fiz jejum. Leia. A minha palavra, disse Paulo, e a minha pregação não consistiram em linguagem persuasiva de sabedoria, mas em demonstração do Espírito, leia a palavra, e do poder. Que poder é esse? Os crentes pensam que é saltar no mistério, que é bater pandeiro, que é ficar aqui, hula, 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 hula. Meu amado, isso é dança da chuva que os índios faziam, isso não tem nada a ver com o evangelho. Poder aqui é o evangelho, meu irmão. Demonstração de espírito e de poder. Versículo 5, olha aí, 5, tem aí. Para que a vossa fé não se apoiasse em sabedoria humana, poder persuasivo, e sim no poder de Deus. Sabe o que, que Paulo bradou em Roma? Que o poder de Deus não é tocar pandeiro, poder de Deus não é ir buscá-lo no monte, poder de Deus não é rodar no mistério, poder de Deus é o evangelho para a justiça de todo aquele que crê. E os que creem aqui, diga Abba, Pai, diga Abba, Pai, diga Abba, Pai. Esse é o poder de Deus. Ah, comecei a entender, Geraldo. Então, poder de Deus não tem nada a ver com que ficar a noite toda numa vigília. É um espaço de tempo entre os judeus, que para nós quer dizer madrugada. E aos judeus ele disse: a noite vem, quando ninguém pode trabalhar. O salmista deixou claro, aos seus amados ele dá, enquanto ficam acordados buscando ele aonde ele não está. Aos seus amados ele dá, enquanto... Você lembra no antigo pacto, as maiores revelações foram feitas quando? Quando Salomão dormia, quando José dormiu. Diz que eles querem passar a noite toda, eu vou numa vigília de fogo. Vigília de quê? Meu amado, me desculpe, mas a minha vontade é que eles ficassem por lá mesmo, virassem até torresmo. Brincadeira, brincadeira, eu amo vocês. Meu amado, veja isso aqui, para que a vossa fé não se apoiasse em sabedoria humana, e sim no poder de Deus. Aqui está o poder de Deus, é o evangelho. E este poder está onde? Efésios capítulo 3, versículo 14 ao 16. Olha lá, Efésios 3, 14 e 16. Por esta causa me ponho de joelho perante o Pai, versículo 15, 15, de quem toma o nome toda a família, tanto no céu como sobre a terra. 16, aí está a palavra, para que segundo a riqueza da sua glória, vos conceda que sejais fortalecidos com poder, mediante o seu espírito no monte, mediante o seu espírito no culto de consagração. Na busca do Espírito Santo tem que ser. Eu vou tacar água. Não é possível que me enganaram assim. Mas eu ia buscar o Espírito Santo, porque diz lá, tem um culto de poder. Você vai falar um balabachúria, um rita.
Tu passa lá para frente, passa lá para trás, passa ali para o lado. Ué, mas como assim eu me deixei me enganar tão fácil? Mas que poder enganoso do sistema religioso? Por que é que eu me permiti? Porque isso fazia bem. Quando eu chegava, o nego dizia: lá vem Geraldo Canela de Fogo. Ah, meu irmão, um dia antes eu já tinha ensaiado mais língua na frente do espelho. Você já ensaiou língua na frente do espelho? Já? Dá para imitar o pastor? Ah, meu irmão, quando eu falava lava sung anda, ah, meu irmão, todo mundo, rapaz, mas o cara é usado no mistério. Alguém tocava minha mulher falava: o Espírito Santo está falando. Shhh, olha a reverência. E eu lá vassungueando. Sim, canta lá na praia, é, canta lá no mato. E todo mundo é. E as pessoas tocavam minha esposa falava: olha a reverência, isso é a língua dos anjos. Aí eu largava o aço. Meu amado, eu achava que aquilo era o poder de Deus. Eu achava que o poder de Deus era eu ficar a noite toda no monte. E voltava cheio de muriçoca, todo mordido, e voltava sujo. Chegava em casa, a mulher: vai tomar banho. Eu: não, estou na unção, tem culto agora de libertação na igreja, hoje eu arrebento uns quatro satanás. Meu amado, você vê o que é o poder persuasivo? E as pessoas vindo, eu fazendo aquilo, queria fazer também. Eu queria ser igual um deputado federal que tem aí, entendeu? E ele ficava assim, ó: Satanás, sai da frente, Satanás, que nós estamos em guerra. E eu ficava encantado com aquilo, que ele orava assim: Senhor, a 5 quilômetros daqui, se tiver um demônio alojado, manda ele sair. Eu disse: gente, eu quero ser igual a esse cara. Para que, segundo a riqueza da sua glória, vos conceda que sejais fortalecidos com poder, mediante o seu espírito, no homem interior. O poder sempre esteve aqui, e eu procurando lá. O poder de Deus está na tua vida. Você recebe isso aí, meu amado, pela revelação dessa palavra? Quem recebe isso aí? Quem recebe? Por favor, dê um glória a Ele bem forte. O poder está aí, o poder está aí, o poder está aí, o poder está na tua vida. Use-o, confesse, declare, tome posse, reine pelo poder de Deus que habita em você. Eu dizia uma abençoada: vamos lá na minha igreja, no tempo da lei, né? Vamos lá na minha igreja, que lá vai ter um culto de libertação. E a libertação residindo e morando na minha mente, no meu espírito. Era só eu dizer a ela: eu não te recebo assim. Levante-se, andes. Você pode, você consegue. És um eleito de Deus, és filho da luz. Tu andas na luz do Evangelho de Cristo. Tome posse da tua vida, tome as rédeas da tua vida. Tu não és uma vítima, tu és um eleito de Deus. O Espírito do Eterno habita no teu interior com o poder dele. Doença, seja vencida nesta manhã. Pobreza, bata em retirada. Toda dependência de drogas não pode ser maior que mediante o poder do Espírito Eterno que está na tua vida, que está na tua vida. Receba cura, receba libertação, receba prosperidade, receba, receba, receba. Isto sim que é poder verdadeiro. Que eu não preciso buscar fora, que está aqui dentro, está dentro de mim. Aonde eu vou, ele vai comigo. Quando eu sento, ele senta. Aonde eu vou, esse poder verdadeiro, o poder do Espírito do Eterno no homem interior,
que não está só na vida dos pastores, dos bispos, do apóstolo, está na vida de todos aqueles que ele disse por meio de Paulo: nada vos separa do amor dele. Isto sim que é poder. O que passar disso é poder enganoso. É Janes e Jambres. Paulo disse isso em 2 de Timóteo, capítulo 3, versículo 1 e 9, olha lá. 10 minutos para terminar. Hoje é pão com linguiça e suco de tomate. Não. A mulher só fez um. Fim de mês. Sabe, porém, isto. Nos últimos dias, que eram os dias de Paulo que eles estavam vivendo, sobrevirão tempos difíceis. Vamos ver a lista. Os homens serão egoístas, avarentos, jactanciosos, arrogantes, blasfemadores, desobedientes aos pais, ingratos, irreverentes. Gente, que turma, hein? Meu! Desafeiçoados, implacáveis, caluniadores, sem domínio de si, cruéis, inimigos do bem, traidores, atrevidos, infatuados, mais amigos dos prazeres que amigos de Deus. 5, tendo forma de piedade, negando-lhe entretanto o poder, foge também deles. Deixa eu ver que até onde nós vamos. Ah, vamos até o 9, está escrito ali, vamos lá. Pois esse, entre esses se encontram os que penetram sorrateiramente na casa e conseguem cativar mulherinhas, sobrecarregar. Olha o que eles fazem, hein? Olha o poder persuasivo dos caras, hein? Pois entre esses se encontram os que penetram sorrateiramente nas casas e conseguem cativar mulherinhas sobrecarregadas de pecados, conduzidas de várias paixões. 7, que aprendem sempre e jamais podem chegar ao conhecimento da verdade. 8, e de modo em porque Janes e Jambres resistiram a Moisés, também estes resistem à verdade. São homens de todos corrompidos na fé, réprobos quanto à fé. Eles todavia não irão avante, porque a sua insensatez será a todos evidente, como também aconteceu com aqueles como Janes e Jambres. O que está aí fora não é poder de Deus. Poder de Deus está em você, no seu interior. Use-o da melhor maneira possível. Foi entregue a você pelo Espírito do Eterno. O que passar disso é Janes e Jambres. É feiticeiros, são bruxos. Diz a história que Moisés fazia um milagre, fazia um sinal, Faraó mandava chamar Janes e Jambres e eles queriam fazer igual. O que está aí fora parece, mas não é. Tem nome de igreja, aparência de igreja, se dizem pastor, mas são bruxos e feiticeiros. Se você não andar igual a eles, eles mostram que por dentro não tem o espírito de amor. O que tem é ira, é ódio, bota para fora, pisa, fala mal, escracha, condena, ameaça e desliga você do céu e da terra, como se Deus daria a eles tal absurdo de convicções. Isso, a igreja, a religião, está debaixo desse mesmo poder de Janes e Jambres, cheio de magias, de rituais, simpatia, encantamento, paganismo, curanderismo, através de palavras fictícias. Olha o que, disse Paulo em Gálatas, capítulo 3, versículo 1, dois versículos para terminar, olha lá. Pô, Miguel, coloca para mim, por favor, na Bíblia Viva. Volta. Olha, leia comigo. Não sou daqueles. Bota o 2, Miguel, é 2, é porque na Bíblia Viva é sempre um versículo à frente. Gálatas insensatos. Só vou ler, e mediante o que foi pregado até aqui, vê se você consegue entrar mais num lugar como esse. Gálatas insensatos. Quem foi o feiticeiro que os sugestionou e pôs em vocês esse encantamento ruinoso?
Porque vocês costumavam ver o significado da morte de Jesus Cristo tão claramente, como se eu tivesse exibido diante de vocês um quadro com o retrato de Cristo morrendo na cruz. Versículo de número 3 aqui, porque é 2 lá. Só quero fazer-lhes uma pergunta. Leia comigo. Porque eles dizem assim: Geraldo pregou. Geraldo leu. Junto com vocês. Vocês receberam o Espírito Santo pela tentativa de guardar as leis judaicas? Claro que não. Pois o Espírito Santo só veio sobre vocês depois que vocês ouviram acerca de Cristo e confiaram nele para ser salvos. Aí você entra dentro de uma igreja, o pastor diz: você tem que buscar o Espírito Santo, mas vocês têm que fazer jejum, lei judaica. Vocês têm que buscar o Espírito Santo, mas vocês têm que ungir com óleo, preceito judaico. Paulo perguntou: vocês receberam o Espírito Santo pela tentativa de guardar as leis judaicas? Ele diz: claro que não. É por isso que nós não pregamos lei aqui. E quando as pessoas perguntam: ué, e vigília? Preceito judaico. Aqui é madrugada. Tá bom, e o jejum? Quem tem o noivo não pode jejuar. Nós somos agora a esposa de Cristo, muito menos ainda. Ué, mas vocês então não comem pão e não comem suco? Ele diz: não, vocês comeram o pão que veio do maná, do deserto. O verdadeiro pão quem vos dá é o Pai. E ele apontou para ele e disse: este é o verdadeiro pão. O pão que nós comemos aqui não é físico, é o espiritual. E esse pão habita no teu interior como o poder de Deus. Versículo de número 4. Então, será que vocês ficaram completamente loucos? Pois se a tentativa de obedecer às leis judaicas nunca lhe deram vida espiritual no princípio, por que vocês pensam que a tentativa de obedecê-las agora os fará cristão mais forte? Se eu tivesse lido isto antes. Que eu fui apresentar o meu filho Miguel, minha esposa comprou aqueles vestidos de festa lá no Joga Fora, botou uma rosa assim do lado, assim, Santa Rosa Madalena. E eu entrego o presbítero logo, ela só se for na mão do pastor presidente, tem um nome igual do nosso filho. E ajeitava a rosa assim. Olha, quando eu lembro esse negócio da mulher com aquela rosa, Santa Rosa Madalena, eu não gosto do Sidney Magal até hoje por causa disso, meu amado. Meu amado, será que vocês ficaram completamente loucos? Porque a tentativa de obedecer à lei judaica nunca lhe deu vida espiritual no princípio. Por que vocês pensam que a tentativa de obedecê-las agora, nesse pacto da graça de Deus, os fará cristão mais fácil? Não, fazer um jejum porque... Para quê, meu irmão? Que hoje eu arrebento com um Satanás que tem lá na minha igreja, e eu dentro de mim, tomara que ele vai pegar o pastor, quer ver? Que é o único Satanás que tem dentro das igrejas, é o pastor. Versículo de número 5. Vocês sofreram tanto pelo Evangelho, e agora vão simplesmente jogar tudo pela janela? Diz Paulo: mal posso acreditar nisso. Levou a mão para um lado, levou a mão para o outro, já havia dito aos judeus: esse é o sangue da nova aliança. O sangue da nova aliança foi derramado, e os crentes bebendo suco. O sangue da nova aliança já tirou a transgressão da lei, os crentes se vendo o pecado. O sangue da nova aliança destituiu o templo físico para fazer dos crentes o templo dele, e os crentes buscando ele dentro da igreja, buscando ele no monte. Mal posso acreditar nisso no século 21. Mal posso acreditar que as pessoas estão vendo o templo como morada de Deus, sendo ela a habitação do Espírito. Mal posso acreditar nisso. Porque veja, eu tenho a quarta série primária, mas existem pessoas que estão lá do outro lado agora,
formado em faculdade, engenheiros, doutores. Tem pessoas que estão nos ouvindo, são psicanalistas, pessoas que são formadas na área didática e não entenderam que elas são a habitação de Deus no Espírito. Mal posso acreditar nisso. A pessoa só pode estar mesmo debaixo de um poder enganoso, só pode estar debaixo de uma cegueira espiritual, e quem vos prega não é verdadeiramente com alguém com o dom de apacentar vidas pelo dom do Espírito. São bruxos, são feiticeiros, encantando as pessoas com coisas que não convêm, por torpe ganância. Mas como ministro de uma nova aliança, como embaixadores e embaixatriz de Cristo, está denunciado no mundo espiritual toda palavra contrária que seja verdade a essas. Vocês são livres, vocês pertencem a Cristo, vocês são propriedade deles, nenhum homem pode ditar regras sobre vocês, as regras foram quebradas, as algemas, umas paridas, mandamentos e ordenanças foram tiradas e encravadas na cruz. Vocês estão reinando em vida, vocês vivem em perfeita vitória. Quem vos conduz agora não é um homem, não é um sacerdote, é Cristo, é o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Glória a Deus. E eu termino com 1 Coríntios capítulo 4, versículo 14 e 15. Bota lá na Almeida, Miguel. 1 Coríntios capítulo 4, versículo 14 e 15. Não vos escrevo essas coisas para vos envergonhar. Por que envergonha mesmo? Salvador, eu me sinto envergonhado. Você sabe que as pessoas, quando nos ouvem pela primeira vez, a reação é de espanto. Vem uma missionária aqui, semana retrasada, traga para um... Mas você tinha... Eu daqui estou olhando, né, meu irmão? Mas a vontade dela era tirar o sapato e acertar em mim. Porque se tira, me mata só no chulé. Mas ela virava a boca para lá, virava para cá, e no final eu perguntei, o que que foi? É porque o que ela estava lendo aqui, conferindo na Bíblia dela, era tudo verdade, e ela me dizia baixinho, não é verdade, essa Bíblia não é a minha. Ele dizia, é a sua sim, como é que ela está velha? E que quando você diz essa verdade, Salvador, isso envergonha mesmo, porque não é possível que isso estava todo o tempo aqui, e não nos mostraram por causa de vontades escusas, para defender títulos, salário, autoridade, mas nós seríamos fiéis, como vocês são fiéis, bastava nos mostrar a verdade e ficaríamos satisfeitos. Mas os homens querem dominar os homens em nome de Deus, quando Deus os fez livre. A princesa Isabel libertou os escravos, o mundo entendeu, Cristo libertou os crentes, os pastores não deixam. Você não está obrigado a estar aqui, você está aqui, não é por causa da cerca, porque ela não existe, você está aqui, porque você se alimentou do verdadeiro poder de Deus, que já está dentro de você, e foi ativado pelo conhecimento. Você está aqui porque você comeu do alimento, você não está aqui por causa do sinal. O sinal já foi feito quando ele abriu a mão para um lado, abriu a mão para o outro e bradou no mundo espiritual, Tetelestai, está pronto, não há nada o que ser feito. Você está aqui porque a obra foi consumada, você está aqui porque ele te escolheu, não aqui nesse plano físico, mas no reino de Cristo, onde não é comida e nem bebida, onde o reino é gozo, é a alegria do Espírito Santo. Glória a Deus. Paulo, eu não estou escrevendo isso para envergonhar vocês, mas para vos admoestar como filhos meus amados. Versículo 15, e eu encerro aqui, porque ainda que vocês tivessem milhares de preceptores em Cristo,
não terias contudo muito pai, disse Paulo, pois eu, pelo Evangelho, vos gerei em Cristo. Sabe qual é o problema da religião nesse país? Que os crentes não são gerados pelo Evangelho. Gerados pelo Evangelho foi quando as escamas caíram. Gerado pelo Evangelho foi quando as algemas da religião se partiram. Foi quando o véu foi tirado. Foi quando eu descobri que eu me tornei crente dentro de uma igreja. Porque eu aceitei Jesus e eu passei para crente. Gerado em Cristo foi quando eu, gerado pelo Evangelho, foi quando eu descobri que eu fui escolhido desde antes da fundação do mundo. Eu sempre fui dele. Eu sempre estive com ele e ele comigo. E eu estarei para sempre, porque estamos numa relação de inseparáveis no amor de Cristo. Você recebe aí? Se não for gerado pelo Evangelho, é um poder enganoso, persuasivo. E eu desafio aí, ó, tirando os crentes da graça de Deus, poucos conhecem o Evangelho. É por isso que eles não te suportam. Quando eles ligam da sua casa para você, o irmão não tem vindo mais, o irmão está congregando aonde? Eu estou na igreja de Cristo. Sim, sim, mas é a igreja de Cristo aonde? Aqui na minha casa, pode ser na tua, na rua, na chuva, na fazenda. Aí estará a igreja de Cristo. Não, você, mas isso não vale. Mas quem é o teu pastor? Cristo. Não, não, não tem que ter um pastor. Nunca teve. Tem que ter alguém que sobrevive do meu dinheiro. Tem que ter alguém que mande na minha forma de vestir. Tem que ter alguém que me bota na cadeira da... Disse. Só que nós estamos fora. Nós não comemos mais desse reggae. Nós não comemos mais desse reggae, meu irmão. Esse baião tem caroço, nós estamos fora. Nós somos conduzidos em triunfo e vivemos em perfeita vitória. Quem governa a nossa vida espiritual é Ele. Rei dos reis, o Senhor dos senhores, é Cristo. A Ele toda honra, a Ele toda glória, a Ele todo louvor. Posso ouvir um amém? Vamos terminar por aqui.